Vocês e para todos, olha só, são 15.100 vagas disponíveis. Emprego não falta. Praticamente toda semana tem mutirão com várias oportunidades para os mais diversos setores. O primeiro deles que eu trago para vocês é o que tem 140 vagas disponíveis para empregos aí temporários. A gente também tem uma oportunidade específica para as mulheres. Isso porque um mutirão vai oferecer amanhã também 400 vagas de emprego exclusivas aí para esse público, público feminino. Só que uma parcela pequena delas é preenchida. O salário pouco atrativo e a falta de perspectiva de crescimento costumam afastar os candidatos das vagas. São 1.087 vagas de emprego disponíveis. Nesse momento, só 4 candidatos aqui no auditório da matriz da Rui Barbosa, na Rua da Cidadania, então, que fica bem no centro de Curitiba. Olha quanta cadeira que foi organizada aqui para poder receber os candidatos. Mas pouquíssimo movimento. A remuneração aliada à carga horária e ao trabalho exaustivo poderiam ter feito o Marcelo dentro da construtora, oportunidades o fizeram crescer. Eu era servente, aí trabalhei próximo de 6 meses. Aí logo em seguida já vim para a parte do almoxerifado dentro da construção mesmo. Fui auxiliar de almoxerife, fui almoxerife, depois subi para auxiliar administrativo, fui administrativo. A trilha de sucesso só foi possível porque a empresa acreditou no potencial dele e ofereceu ao longo dos anos inúmeras capacitações. Muitos cursos na área, tanto na área de pessoas, na área de graduação também, as pós, tudo foi... Recentemente a gente participou junto da prefeitura aqui, fazendo um seletivo. Foi bem bacana, a gente conseguiu aí próximo de quase 170 candidatos. Desses 170 candidatos, efetivamos aí próximo de 40, 50 já. E temos uma carteira aí bem disponível. É um grande diferencial aí que a Yoshi tem aí de valorizar as pessoas, buscar o crescimento individual de cada um. Assim como ela cresce, é uma troca. A empresa cresce e os colaboradores crescem junto também. E olha só, gente, que entre as principais causas apontadas pelo estudo, né, estão os baixos salários e as sobrecargas de tarefa. Então, vamos pensar nisso, né? Bora pro intervalo? A gente vai...